Aqui. Ah? Cavalo? O cavalo tá passeando aí. É. Quero queimar. Olha o cocô ali, Ló. Ló, olha o cocô ali. Olha o cocô. Olha o... Ó. Olha pra cá. Olha o cocô. Ah, não, eu quero queimar um pouco. Vai lá, gente. Vai lá então. Não, não vai, fica aqui, lá tá muito quente. O que você vai fazer lá perto do fogo? Quer jogar coisa no fogo. Eu queria queimar um negócio.